Primeiro um choque e depois a sensação de não ter nada, não há nada igual. Nós ficámos muito ansiosos de conhecer e de conhecer outros pais e partilhar a experiência. A pessoa fica um bocado perdida, digamos, não é? Tipo, agora o que é que eu faço? Eu não sei bem, muito bem descrever, também fiquei meio perdido, provavelmente algum sentimento de culpa. Foi muito, muito, muito difícil, foi muito complicado. Tive um mês inteirinho a chorar, pronto, a chorar e triste e tudo, e mais alguma coisa que fez-me imensa, foi um choque muito grande. Enorme necessidade de se movimentar, mas aqui, para além dessa necessidade, quando nós dizíamos, olha, agora vamos descansar, vamos estar aqui, vamos ficar aqui, ela não ficava, não conseguia. Pronto. Que não conseguia realmente estar quieta, ou que podia ser mal criada, ou... Não percebíamos, quer dizer, sabíamos que algo não estava bem, mas não conseguimos perceber o quê, exatamente. Nós aproveitamos tudo, tiramos ao máximo proveito, mas há um tempo atrás, eu pelo menos senti-me, eu dou e depois ele não dá nada em troca. É uma sensação de falta, de um bocado de abandono. Ele... É assim, o nosso objetivo neste momento é formá-lo para que ele seja autónomo. Mas até que ponto nós vamos conseguir fazer isso, não sabemos. Não sabemos mesmo. É-nos importante garantir que o futuro, que o seu futuro seja assegurado, independentemente da nossa presença. É complicado, é complicado. É uma expectativa grande em relação ao futuro. Isso é. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera. Whatever will be. The future's not ours to see. A Logoplast pretende, em conjunto com uma série de parceiros, participar ativamente na criação de um projeto de consciência social. Nós vamos construir um grande projeto de apoio às crianças com perturbações de desenvolvimento. O centro não é um centro para exclusivamente para meninos ricos, é um centro para todas as crianças. É ser um projeto, que eu diria, integrado, completo. Uma das razões que nos levou a apoiar este projeto foi o facto de ele ser inovador a nível de toda a Península Ibérica, quer na componente de investigação, quer na componente de apoio à criança. Mas também a sua vertente organizativa e administrativa, que estão muito bem cuidadas.
pretende ser um projeto que luta logo pela questão da prevenção, desde o momento inicial. É um projeto ambicioso, é um projeto com objetivos de longo prazo e é um projeto que toca claramente numa área que tem sido negligenciada. Além de os meios que foram postos que usar à disposição, o que raramente nós encontramos em conjunto. Espero também que outras pessoas, outras entidades, possam vir no futuro a apoiar esta iniciativa e outras que sejam, ao fim, a réplica desta, porque esta certamente vai ter um enorme sucesso. Por outro lado, é uma área para a qual nós temos poucas armas terapêuticas, relativamente, comparado com outras áreas da medicina. E, portanto, novamente, só podemos avançar no melhor tratamento e no melhor apoio a estas crianças através da investigação. Tudo isso com um espírito, de facto, fantástico, de que cada criança que lá entra seja uma fonte de ensino para a criança que vem a seguir. A minha grande preocupação é o futuro. Se me perguntar está tudo bem, eu diria que não está tudo bem. Sinto-me preocupado com o futuro, se eu falto, mas de qualquer das maneiras é esse um dos grandes objetivos do centro, a convencionalização dos comportamentos. Se nós conseguirmos convencionalizar os comportamentos, nós conseguiremos que elas sejam autónomas, independentes e que possam sobreviver mesmo após a ausência dos pais. O problema é fazer a sociedade compreender quão fantásticas muitos destes miúdos são e aceitá-los tal como eles são. Eu julgo que é isso que os pais nos pedem e nós pedimos a nós próprios também. Arriba, arriba.